Now there is no hope. And Kratos cast himself from the highest mountain in all of Greece. After 10 years of suffering, 10 years of endless nightmares, it would finally come to an end. Death would be his escape from madness. Sejam mais que bem-vindos a mais um vídeo de história aqui no canal Portal Sigma. E hoje nós vamos falar, como o título do vídeo já acusa, sobre God of War, um sucesso do Santa Monica Studio. God of War, traduzido do inglês para o português, significa Deus da Guerra. E esse jogo conta, narra a trajetória, a saga, a jornada, a história de Kratos, um general espartano. A começar pelo nome do personagem, nós já temos informações bem importantes para trazer para vocês. A palavra Kratos, significa força ou poder. E essa palavra é utilizada em nosso dia a dia, em nosso cotidiano. Nós a utilizamos no nosso dia a dia, nós a utilizamos, certamente você já deve ter utilizado ela várias vezes, algumas vezes até mesmo hoje pode a ter utilizado, que é a palavra democracia. A palavra democracia, ela é a junção, a fusão de duas palavras gregas. A palavra demos, que significa povo, gente ou população, e a palavra kratos, que significa poder ou força. Kratos tem esse nome, e claramente ele faz jus ao nome que ele tem, pois ele demonstra uma força extraordinária, uma força brutal, uma força avassaladora, levantando rochas extremamente pesadas, derrotando inimigos extremamente poderosos. Então ele é digno de carregar o nome de Kratos, devido à força extremamente elevada que ele possui. E a palavra democracia, democrato, significa a força do povo, o poder do povo, o poder nas mãos do povo, o poder nas mãos da população. Esse é o significado da palavra democracia, que nós utilizamos no nosso dia a dia, que você pode acabar utilizando em seu cotidiano, pode ter utilizado essa semana, hoje, ou pode vir a utilizar futuramente. Mas agora você já sabe, essa informação já tem esse dado, e agora certamente isso pode nos render o vosso like, ou a sua inscrição, ou mesmo compartilhamento desse vídeo. Mas se porventura não está satisfeito com essa informação, temos mais informações relevantes para te passar. Apenas então com o nome deste personagem, nós já lhe ensinamos uma palavra grega, a junção de duas palavras gregas que formam uma palavra que utilizamos no nosso dia a dia, que você já deve ter ouvido falar ou pronunciado a mesma. Kratos, ele era um general espartano, ele era de Esparta. E Esparta é uma das mais importantes cidades-estado grega. Esparta era uma cidade militar, uma cidade de guerreiros. Era uma cidade que buscava e visava formar homens de combate, mulheres extremamente fortes também, para proteger e defender a cidade na ausência dos homens que iam para os campos de batalha, que iam para as guerras. Era uma cidade que valorizava muito a cultura da mulher, que valorizava a mulher, diferente de muitas cidades naquela época, ali naquele meio, que valorizavam muito mais a figura masculina. Esparta investia em suas mulheres, porque elas eram defensoras da cidade, defensoras das crianças, pois, em caso de guerra, uma vez que os homens, os guerreiros, estavam fora batalhando, as mulheres precisariam ter força, precisariam ter treinamento, resistência, para defender a cidade de ataques inimigos, de invasões e de saques de outros povos. Esparta formava exímios guerreiros, exímios soldados. Kratos é um desses soldados que se tornou um general, um comandante espartano, como nos conta a história do primeiro game God of War. Crianças, quando nasciam em Esparta, eram avaliadas pelos anciãos, eram avaliadas pelas pessoas escolhidas para analisar a criança. E se porventura ela não tivesse nenhum defeito físico, ela poderia ser então aceita, criada, desenvolvida. Mas se porventura eles encontrassem algum defeito físico na criança, eles a lançavam do Monte Taigeto. Porque para eles, na época, uma criança que tinha algum problema em seu corpo e não poderia se tornar um soldado, um guerreiro. Logo, eles visavam o crescimento da sua força militar. Portanto, eles queriam
homens, guerreiros, eles queriam que aquelas crianças se tornassem os generais, comandantes, capitães, soldados de valor que dariam a sua vida por Esparta. E qualquer defeito físico iria impedir eles de correr, iria impedir eles de manejar uma espada, de manejar uma lança, um arco e flecha, ou qualquer que fosse a arma que seria utilizada em defesa da cidade e para a glória de Esparta. As crianças em Esparta começavam logo muito cedo o seu treinamento para se tornarem exímios soldados. E a vida não era muito fácil. Kratos certamente passou por esse processo, por esse progresso, pois ele era de Esparta, um guerreiro espartano, e nós vemos muita frieza em vários momentos em suas frases, certamente devido ao treinamento que recebera na cidade e estado militar. O game God of War começa com Kratos em um navio. Neste navio, ele está sendo atacado por uma criatura da mitologia grega, a Hidra. A Hidra é um monstro mitológico chamado de Hidra de Lerna. Isso porque ela habitava os pântanos de Lerna. Era um animal extremamente forte, voraz, poderoso. Esse animal, ele tinha a capacidade de se regenerar. Ele era uma espécie de réptil, analisando bem as suas escamas, o seu formato. Então nós podemos classificar essa criatura mitológica como um réptil, embora não dê para colocar ela em um sistema de classificação taxonômico, como nós temos na biologia hoje, mas podemos dizer pelas características que se parece muito com uma serpente gigante, então nós podemos classificá-la como uma espécie de réptil gigante, sim. Esse animal, quando uma de suas cabeças era cortada, mais duas cresciam no lugar. E isso é algo muito interessante, porque nós vemos essa espécie de réptil se regenerando. Existem estudos recentes que mostram que algumas espécies de répteis, algumas espécies de crocodilos, por exemplo, têm capacidades regenerativas. E se estudos recentes, estudos do século XXI, estudos mais atuais nos revelam isso, e nós olhamos para a mitologia grega de muitos e muitos séculos atrás, e vemos que a Hidra, um animal que parecia um réptil, tinha capacidades regenerativas. Certamente por trás dos mitos existe alguma verdade, existem alguns fundamentos. E eles tinham na época conceitos que hoje nós estamos descobrindo com o avanço e a evolução da ciência e da tecnologia. A Hidra era um monstro muito poderoso, muito voraz, muito forte. E esse animal tão poderoso dilacerava qualquer um que ousasse chegar perto dela. Portanto, na mitologia, o único guerreiro que conseguiu derrotar a Hidra foi o poderoso Heracles, chamado também de Hércules. É claro que ele contou com a ajuda de seu sobrinho, porque ele sozinho não conseguiria derrotar tamanha criatura. Isso porque quando ele cortava uma de suas cabeças, outras duas cresciam no lugar. Logo, ele não tinha como enfrentar o animal. Esse animal não tinha só uma força bruta muito grande, ele também, além de sua capacidade regenerativa, tinha um bafo venenoso que poderia aniquilar qualquer um com esse seu veneno altamente tóxico. E além disso tudo, essa capacidade regenerativa, Heracles também teve que lutar contra um escorpião gigante enviado por Ártemis. Ártemis, a deusa da lua e da caça, queria atrapalhar Hércules de destruir a Hidra de Lerna. Hércules contou com a ajuda de seu sobrinho. Uma vez que ele cortava a cabeça da serpente, o seu sobrinho rapidamente selava o local, impedindo que a cabeça se regenerasse. Ele utilizava fogo e com o fogo ele conseguia soldar aquela parte, entre aspas, vamos utilizar esse termo, impedindo que a cabeça crescesse. E então, a cabeça final, Heracles acabou destruindo. A cabeça mestra da Hidra, Heracles acabou sepultando, acabou lançando rochas extremamente pesadas em cima da cabeça central, principal, a cabeça mãe da Hidra de Lerna, e só assim ele conseguiu derrotá-la. E durante o combate, ele teve que enfrentar o escorpião gigante de Ártemis. Ele esmagou o escorpião, o caranguejo, perdão, com uma pisada esmagadora. Ártemis ficou muito triste com aquilo e decidiu então eternizar o caranguejo que lutou a batalha dela. Portanto, ela pediu a Zeus, deus dos raios, dos trovões, soberano do Olimpo, que eternizasse esse caranguejo nos céus. E então Zeus assim o fez. E a partir daí nasceu a constelação de Câncer, que possui o símbolo do caranguejo. E se você quer uma informação muito importante, por que o Câncer tem o símbolo do caranguejo? Porque o caranguejo parece que é um crustáceo, tem esse nome de câncer. Câncer não seria uma doença? Sim,
Hipócrates, pai da medicina, grego também, embora alguns possam atribuir como pai da medicina a Imhotep, que seria egípcio, e muitas coisas os egípcios descobriram, e atualmente nós estamos descobrindo que eles descobriram antes dos gregos, mas vamos dizer Hipócrates como sendo o pai da medicina na Grécia. Ele imaginava que os tumores que as pessoas tinham dentro de si eram semelhantes a caranguejos, e é por isso que a constelação de Câncer tem o símbolo de um caranguejo. A constelação de Câncer, ela é representada por um caranguejo, por conta disso, por causa de Hipócrates, pai da medicina grego. Mas Coitus não teve ajuda para enfrentar a Hidra de Lerna, ou será que não? Claro que teve. Poseidon, o imperador dos oceanos, deus dos mares, irmão de Hades e de Poseidon, os três grandes deuses do panteão grego, Kratos, conta com a ajuda de Poseidon, que lhe oferece o poder dos raios. Da mesma forma que Hércules conseguiu a ajuda de seu sobrinho, Kratos consegue a ajuda de Poseidon, o deus dos mares. E assim ele consegue destruir a Hidra de Lerna, eliminando, prendendo as suas cabeças secundárias e assim eliminando a cabeça mestra da serpente, salvando a tripulação do navio. Sempre que alguém ia velejar, ia pelos mares, eles clamavam ao deus Poseidon, ao deus dos mares, até ofereciam sacrifícios ou coisas do tipo, a fim de que a sua viagem, a sua estadia nos domínios de Poseidon fosse segura e tranquila. Não tinham como detectar, como hoje nós temos, através de sistemas meteorológicos, clima, informações sobre tempo, informações sobre formações de tufões ou qualquer outra coisa do tipo, então eles clamavam ao deus dos mares para que lhes desse proteção em sua jornada pelos mares. Bom, com isso eu estou apenas iniciando as informações que estão presentes em God of War, esse game que é maravilhoso, esse game que é incrível, no primeiro game da série. E se você quer saber mais informações importantes sobre isso, se você quer descobrir toda a mitologia por trás do jogo, toda a mitologia dentro do game, eu quero lhe fazer um convite muito especial. Nós iremos lançar aqui no canal Portal Sigma uma sequência de vídeos de God of War, onde eu estarei conversando com vocês, onde eu estarei falando convosco e explicando sobre a história, sobre a cultura da mitologia grega. E para isso nós utilizaremos God of War. Vamos seguir a sequência do jogo, a história completa, do começo ao fim, do primeiro, do segundo, do terceiro e, por que não, do quarto game de God of War. Mas aí, é claro, nós iremos para a mitologia nórdica, a mitologia germânica, que também é muito interessante, muito linda. Mas se você quiser ter acesso a essas informações, a esses conteúdos, lembrem-se, eu sou professor de história e eu estudei intensamente sobre esse assunto para poder explicar para vocês. E por um valor muito, muito, muito baixo mesmo, vocês terão acesso a toda essa gama, a todo esse arsenal, a todo esse arcabouço teórico de informações que eu vou passar para vocês. Tem um botãozinho aqui embaixo do vídeo, o nome desse botão é Seja Membro. Se tornando membro assinante do canal Portal Sigma por apenas R$7,99 por mês, R$7,99, é um valor bem pequeno. Com R$7,99 você não consegue nem comprar esse livro maravilhoso. Com R$7,99 você não consegue, acho que, comprar nenhum dos livros que eu tenho aqui. Por R$7,99, que é um valor bem pequeno, bem baixo, por mês, vocês terão acesso a esses benefícios, a essa série de vídeos que estarei produzindo para vocês aqui no canal Portal Sigma. Então, por apenas R$7,99, assinando agora, você já tem acesso a todos os nossos vídeos exclusivos para membros. Além disso, terá acesso também a benefícios exclusivos do canal Portal Sigma, como, por exemplo, emojis personalizados, o selo do canal Portal Sigma em todos os seus comentários, terás um selo do canal Portal Sigma. E sem falar que você nos ajuda a crescer aqui no YouTube. Eu não estarei produzindo esse conteúdo para ensinar para vocês sobre mitologia grega por um valor astronômico, como muitos cursos que prometem te ensinar várias coisas que existem na internet. Por apenas R$7,99, tu ajuda o canal Portal Sigma. Os senhores ajudam o canal Portal Sigma a crescer e eu, em contrapartida, lhes oferecerei todo esse conhecimento sobre God of War, sobre a cultura da mitologia grega. E vale informar que existem muitas, muitas, muitas informações presentes aqui que são referenciadas na mitologia grega. Muita coisa mesmo. Existem até mesmo coisas que não estão presentes no game,
estão presentes, mas de forma superficial, e eu irei falar convosco. Nós não mais andaremos por cima dos mares, mas nós entraremos nele nas profundezas e iremos analisar os crimes de God of War. E eu ensinarei para vocês sobre a cultura da mitologia.